Vocês que era no comecinho do jogo, mas ficou totalmente louco. É porque eu acordei agora. Gente, o livro não tá abrindo. Nossa. Então, acho que a segunda página eu já tô aqui no cerrado. A gente está no O Deserto. E eu já sei onde está tudo. Mas tá começando. Primeiro eu estou aqui. O que é que eu faço? Esse jogo não trava. Pelo visto. Que é o jogo, você vai ter que desenhar no personagem. Eu vou ter que tirar esses blocos fora. Ah,
Ah, não, vai dar spawn ali pra alguma coisa. Ouve! Ouve, Zeke! Vai jogar esse ovo. Não. Cinco, seis, sete, fazer espaço, fazer o castelo. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou,